vocês. Aqui, mano, tá na Lada Hornet. É o seguinte, rapaziada. Hoje eu comprei um aviãozão muito, muito grande, gigantesco. Mano, pra mim voar... Velho. Mano. Aqui, no dia que eu comprei no site da China, ele tava mostrando que era grandão, velho. Eu já fui enganado. Era gigante. Aí eu falei, eu acho que... Né? É grande. Mas isso é legal, ele dá uns asantes muito bom. Mas lá tem escrito a especificação, ó. Cala a boca, ninguém lê isso aí. Ninguém lê isso aí, não. Tem que milímetro, né? Que é 340, né? É. Centímetro, é 34. Desse tamanho. Desse tamanho. Nossa. Gente, é o seguinte. Esse aviãozinho aqui, eu vou falar uma coisa pra vocês. O Gui tem... Você legal. Tem quantos? Eu tive dois. Dois. E você? Nenhum. Desse nenhum. Desse nenhum? Não, eu tive dois. Quem teve mais desse aqui? Eu, dois. Você teve desse? Julinho. Um modelo. Não, eu tô falando desse. Ah, o Julinho teve. Mas pequenininho. Ah, tá. Mano, outro enganado. É o seguinte, segurei, Coronado. Eu comprei esse avião aqui, do nada sai pra fora e vejo que voando com desse. Esse aqui que eu comprei, mano, eu juro, da China faz um mês e meio, chegou só agora. Nossa. E o Gui chegou no Mercado Livre, pagou uma barata, já tava cá e... É que foi tempo que eu comprei. Também. É, no Mercado Livre tem isso aí. É, eu não sabia. Deixa eu falar alguma coisa. Ah. Vai chegar um aviãozinho, eu quero aprender a voar, por causa que eu tenho um caça lá, eu não sei também. Ah, deixa eu falar. Olha, olha, quem é mais meu amigo? Eu sou, Não, gente, agora é sério. Agora é sério, eu comprei desse aqui. Eu tô precisando voar. Eu comprei! Pera aí! Ó, 3 vezes! O bicho foi embora, deixou nós sozinho, sozinho. Tem que aprender a voar. Ah, eu quero um! É meu! Meu amigo brincar comigo. Não. Pera aí, esse aqui ninguém toca. Eu queria aprender a voar e depois eu dava pra alguém. Primeiramente, não é com esse que você tem que aprender. Tem que pegar um de 4 e um. Eu comprei um, agora vai chegar semana que vem. Ah, ele comprou um já. Ele não pode dar pra alguém. Ele tem um, ele comprou um caça e pediu mais um. E o meu estragou. Quem é o que fica nos quartos com você quando vai na Amazon? Eu, trouxe. Eu também. Coronado? Coronado. Você não quer me dar? Quem te dá não água? Então dá esse desvião aqui, meu. Quem deu mais cor? Coronado. Daí eu vou dar um pouquinho. Gente, deixa eu abrir aqui. Mas é sério, eu vou dar esse aqui pra alguém. Nossa, gente, quem eu devo dar o aviãozinho? Eu nunca tive um desse, gente. Pra mim, também não. Eu acho que tá pro Julinho, eu acho. Julinho. Pro Julinho? Porque ele tem um pequenininho que tá aprendendo lá. Ah, não, mas você já tem. Vou erguer ele agora. Tá achando que é pipa. Tem que ser pra galera. Você vai erguer esse hoje? Esse aqui é outro vídeo. É dessa cor que eu quero. Ó, se você me der esse. Ó, como que é, ó. É igualzinho meu. É igualzinho a thumb aqui. Ó, você viu o que você viu que ele falou? É o seu que ele vai erguer o dele, eu vou erguer o meu. Então, pô, e esse aqui? Caralho, igualzinho do Gui mesmo. Não, o do Gui é maior. É o mesmo. É o meu, um pouquinho maior. Ah, o seu tamanho do meu. Olha o seu tamanho. Abre isso aí, vamos ver. Léo, vamos ver se esse aqui também é do mesmo tamanho. É que o seu não é maior. Já abri. Vamos ver se é da mesma cor, porque vai que é mais legal você pegar esse aqui. Não, é tudo vermelho. Veio com duas hélices separadas, mas... Ah, vamos ver aqui, olha o trem de pouso aqui, olha o trem de pouso. Ah, isso aí é... É pedaço de... É, que é coisa grampeador de varal? Nossa, eu gostei. Tá gente, olha que lindo, mano. Gente, esse aqui é indestrutível, ó. É, se você bater, ele... Ó, a pontinha dele não quebra, ó. É igual na linha. É indestrutível igual no anúncio, né? É isso. Primeiro tom e aí... Tá, vamos ver se a gente vai conseguir voar. Aqui, Léo, aqui. Cadê o LED? Não bota essa porcaria aqui, não. Peraí, deixa que só assim. Come bateria essa merda. Ah, mas fica bonito lá. Ó, tá vendo? Tem saída aqui, ó. Aí você gruda aqui assim, ó. Customização. Ah, o meu já veio grudado. Ai, minha mãe. Você já veio grudado. O meu já veio grudado. Ah, a bateria do avião aqui, ó. Será que tá carregado? Esse é gostoso. Esse aqui é a bateria que eu vou colocar agora, não, tem porque eu não sei se tem bateria. Maior que é. Mas. A minha mãe deixa. Minha mãe deixa. Ó, vamos colocar as coisas. Cadê as coisas? As coisas estavam aqui e não tá nada aqui mais. A pilha, não veio pilha. Ah, tá. Obrigado, Julinho. A pilha tá aqui na mão do cara. Que cara? Não serve, aquela pilha é pequena, gente. Calma. Olha, ó. Vocês escutaram o Julinho falando, não? Não, eu tava ouvindo os caras falar. Olha o trem de pouso, ó. E esse aqui vem na frente, ó. Aí. Deixa eu ver, amarelo! Enganado, enganei! Para de abrir! Moleque, ó, tá vendo, né? Vai quebrar! Gente, vamos montando aqui. É, a gente vai conseguir voar o aviãozinho hoje. Aí, deu bom! Olha só! Ah,
Vai chegar assim, ó. O Léo vai chegar assim, ó. Mas eu já vi esse avião vendendo, eles fazem assim na thumb, ó. Eles entortam. Não! Ai, que medo. É na thumb que ele sai. Ó, ele fala que é indestrutível, ele tipo assim. Não é bom arriscar. Eu destruo. Eu já quebrei duas vezes isso. E Léo, ó, tem como soltar esse aqui também, ó. Você tem como soltar se quiser, mas ele fica bobo. Ah, não, não quero soltar. Vamos voar então? Mano, eu quero voar ele, gente. Olha, olha o que eu comprei. Parou de querer. Olha. Não tem nada dentro. Esse aqui eu vou dar pra quem for... Ah, não, tá bom. Deixa. Rapaziada, pra quem vocês querem que eu dou esse aqui, deixa nos comentários, tá? O Gui já tem. O Gui já tem. Mano, vamos lá, fora, vamos. Menos um pouquinho, ó. O único que não tem. Chifre do caralho. Ah, quem fala? Olha, você tem chifre, isso sim. Você gosta de carro velho. Você gosta de mexer no carro velho. Rapaziada, mano, essa é a grande hora. Quem vai pilotar um avião desse? Eu já pilotei o do Gui e osquei ele. Eu nunca pilotei na minha vida, então... Ninguém deixou! Vocês não deixaram! Eu não deixei porque eu não tinha. Eu deixaria o meu, mas o meu... Bom, não vou falar nada. Pois é, ele falou que não ia deixar ninguém. Ó, tem que tacar e ele... Acelerar, velho. Deixa eu tacar pra você. Você vai tacar? Acelerar na bateria. Vai! Caralho, já? Acelera, Léo. Ixi, foi pra fita. Vira ele que ele volta. Caralho! Acelera, Léo. Olha lá o do Gui. Ah, tem outro aqui. Volta, Léo, pra cá, Léo. Ah, eu não sei. Deixa eu voltar. Aí, boa, voltou. Cadê? Peraí, calma aí. Acelera, Léo. Ui, você deu um loop. Caiu. Mano. Você é o Guilherme, vai. Ah, mano. Ô, ele fez assim, você viu que ele deu um 360? Difícil, mano. Você viu que ele tá acelerando? Ele tá indo pra cima? A bateria pode ser que tá... Não tem lugar pra bateria, só um lugar mesmo, né? É. Ah, então... Olha. Olha, esse aí é o do Gui. Que legal, razão. Hein? Vou dar um rasão aí. Mano, quanto tempo de horas de voo pra aprender? 3 dias. Cadê? Eu não tô vendo. Ui, que legal! Oi! Ele quase para, mano. Vai. Contra o vento. Não, esse aviãozinho é muito mal. Acelera aí. Chega a cair a bateria. Ai, cadê? Esse é só o seu. Gente, nervoso! Olha eu, viado, eu tô dirigindo o avião! Legal, Léo, vou tentar bater em você. Olha lá, dirigindo! Isso, nego, é só pro lado e pro outro. Pro lado e pro outro, pro lado e pro outro. Pra direita e pra esquerda, ó. Isso, tudo direito e ele volta, ó. Que legal! Que louco! Ai, tô voando, gente! Vai, olha eu! Ai, bateu. Aê! Foi lá pro carinho. Enroscou, com certeza que enroscou na grade, cadê? Vai lá filmar lá, cara. Vai filmar, ou seja, quer falar alguma coisa? Rapaziada, mano, eu dirigi bem pra caramba, velho. É nervoso. Você entendeu, né? Você acelerou pra cima. É pro lado e pro outro. É pro lado e pro outro, mano. É direito, esquerdo, direito, esquerdo. Ó, quer ver, ó? Ai, caralho, que ele faz. Ó. Agora vira pra direita, vamos sair curva. Agora você vai lá e volta pra direita. Acho que não pode acelerar tudo uma vez, né? É, tem que dar uma diminuidinha. Tá. Pode ligar tudo que ele flutua. Tem que ligar tudo, tá contra o vento, né? É. Ô, Léo! Pôs ele aqui. Vamos usar, ó. Léo. Ui! Isso é uma decolagem! Ah, Léo, me dá mano. Eu gostei, mano! Vamos pousar, não! Eu sonhei até um desse, Léo! Mano, que legal, mano! Você não tem que gravar o carro? É legal que comprou um carro legal, novo, mano! Olha, vou tentar subir pra ele não quebra, o Gui tá achando que o dele... Vai, daquele jeito que vai! Vai, vamos ver! No chão, vai, no chão! Foi! Ai, meu Deus, tá bem. Ó, aquele lá, ele tava sentindo. Ele deu uma empinada assim, ó. Vai, manda descer, manda descendo aqui pra nós ver. Tá, descendinho. Não, no chão. É, no chão acho que é legal já. É, uma decolagem, né? No chão ele salva em câmera lenta. Caramba. Quebrou uma rodinha, quebrou não? Peraí. Tchau. Cabelo não. Tem que dar uma abertida. Ô, Léo, vai lá do outro lado. Coronado, pega essa decolagem. Vai, quase. Ah,
Faliu. Aquela lá não vai fazer mais. Não vai fazer. Eu acho que tem que ser ali, ele é bem inclinado, né? Vamos fazer um desafio aqui. Ah, eu acho que é a bateria. Eu acho que é a bateria mesmo. É, bateria. Tá sem força. Ah, o chão não põe, foi. Vai embora, filho. Ah, que legal, ai, velho. Nossa, passando meu pé da bicha. Cara, que legal, velho. Massa. Ah, Léo, que meu sonho é ter um desse, Léo. Meu sonho, nunca tive. Olha que louco, mano. Eu queria andar mesmo. O Gui sempre teve, o Julinho já teve. Ninguém nunca deixou eu andar, mano. Eu cuia! Ai, Léo do céu, cuidado da cabeça. Nunca mais. O quê? O Gui nunca cuia. Deixou eu andar. Acabei de pedir. Acabei de pedir, ele falou, acabou a bateria. Aí, ó, tá vendo? A única coisa que o povo te dá é chifre, né? Pega outra bateria de outro, Léo. O povo me dá chifre? É. Tá gostando de ver ele voar. O povo me dá chifre. Joga. Que legal, mano. É muito massa. Ai! Ah, agora parou longe! Sim. Ah, agora parou longe! Ficou na estaca! Pegou a chuva ali do negócio ali, do irrigador. Falei pra vocês que eu sou fã de avião? Pronto! Joga, joga na minha, no meu peito! Quem me dá um avião desse hoje, eu vou montar um rocha. Quem me dá um avião desse aí hoje? Olha, eu tentei o mais alto possível! Pera aí! Sai pra cima? Faz um enxame de avião. Que brisa! Mano, é muito louco isso aqui, velho. Então... Posso morrer desse tipo, viado? Acabou. Cai no chão que nem coco. Ah, Léo, e aí? Como é que vai ser? Mano, vai ser nervoso quando eu brincar. Não, eu queria um. Vou fazer o cabo de guerra? Você também? Não, como é que é? Eu cadê o bicho? Boca, ele me dá, eu brinco hoje. Me divirto. Ah, já caiu a bateria. É. E aí eu deixo com você um dia. Mano, agora é sério, ó. Mano, vai. É legal pra caramba o brinquedo. Eu vou arrumar o meu. O que já aconteceu com o seu? Quebrou? Eu tô o fiozinho da bateria. Ah, fácil é, de arrumar, caramba. Sim, sim. Só emenda de novo. Eu vou voar. Mas tá voando. Não acabou. Então deixa eu jogar um pouquinho, então. Então deixa eu jogar. Você quer voar um pouquinho? Eu jogo, deixa eu jogar. Você não tem noção de voar. Eu queria voar, mas eu queria voar com o meu. Ó, eu vou fazer o seguinte. Deixa eu voar então um pouquinho. Você quer voar um pouquinho? Ah, quero. Mano, eu achei muito louco, depois eu vou querer ficar voando. Deixa o Nanzinho. Ó, vai, não. Então deixa eu jogar, você não sabe. Eu não sei. Não... Vai, tá, vai. Mas eu vou jogar ele. Ó, mas daí você tá ligado que depois você vai ter que deixar eu dirigir o seu? Eu falei pra vocês que eu fiz um ano de engenharia da aeronáutica. Gente, vai, né? Ó, depois, Thiago. Eu adoro o Tom Cruise, o filme novo. Ah, ele não via, ele só acelera mais o motor. Não, e esse via. É tipo isso. Assim, é isso. É, um acelera e outro desliga. Então vai, vai. É isso, você entendeu, vai, né? 3, 2, 1 e... Bossa! Uhul! Olha, recuperou. Ai. Ai. Nossa. Deu pra ouvir o barulho do peito. Tum. Tum. Vai, vai, Thiago, você. Não, mas é muito bom. Se eu te der o aviãozinho, a gente faz um desafio? Agora. Quebra-quebra de aviãozinho. Bate-bate. Bate-bate. Boquinha, e você? Faz dois desafios, né? Olha lá, você voando. Deixa eu mostrar pra você. E ainda monta o rocha pra você ainda, Léo, hoje à tarde. Ó. Tá aqui, deixa eu mostrar pra você, cara. Deixa eu te mostrar, Léo. Aqueles meninos que... Aê! É boa. Nossa, Thiago, não tá batendo no meu controle. Léo, dando da bola. Tá, vai ter que pegar outro pra você agora, hein, Léo? É, pega outro pra você. Aquele lá vai ter que ser pra mim, Thiago. Nossa, esse aqui é mais alto. Acabou que espera a gente. Acho que tá ali, ó. Só dá pra ver aí. Não vai sair dali. O que é o que é? Um pontinho vermelho no coqueiro. É o Jacaré Red. Ah. O do Léo, ele é raiz, quem mano. Brincou. Mas de controle? Passa aí, deixa lá. O outro. Ai, o controle é desse tamanho. Bom, o pegar é desse tamanho. Não, não é pipa. Dá uma bicuda no coqueiro. Gente, é isso. Mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Mano, deixa nos comentários quem vai ganhar. Perdeu o tênis. Perdeu o tênis. Eu falei. Ai, meu Deus! Oh, Aristel! Me ajuda! Aristel! Mano! Eu vou assim também. Ó, oh, taca... Ô, oh, Boca, igual a pipa, mano. Taca pra frente. Vai, vai. Ui, quase. Ui. Ah, perdeu a chinela. Perdeu a chinela. Ficou lá em cima. Ô, seu Aristel! Ei, você quer que ele vá o quê? Tem um pé de avião aqui, um pé de... Um pé de chinelo e um pé de avião. Mano, e agora? Chacoalha o bicho. Ô, gente, eu vou fazer o seguinte, ó. Quem vai querer... Viado, eu perdi meu filho. Vai perder o outro agora. Ah, Thiago. Quem
Ô, oh, quem que vai querer participar do desafio de quem ganhar avião é o melhor? Eu, cara, vou pedir um tênis por você. Nossa, Jean. Eu também vou participar desse aí, ó. Uia! Vai, Gui, vai, Gui! Vai, Gui! Pega, vai, deixa eu ver. Mano, olha isso, velho. Ó! Oh! Ui! Ah, perdeu outro tênis! Joga! Toma a boca! Mano, ó, oh, caiu o tênis! Vai, chacoalha, Coroná, chacoalha! Chacoalha, Coroná, forte! Oi, fui! Ui! Quase, hein, Thiago? Ah, gente, não acredito! Ô, Gui, joga esse pedaço de pau aí, porque não vai enroscar o pedaço de pau. Mas ele não vai, é cana, é muito leve. Não, joga de assim, ó. Joga aí, Carlão, você. Lá em cima, lá, ó. Joga como se fosse uma lança. Não, olha. Ah, mano, e agora, mano? Gente, ainda bem que a gente tirou a thumb desse vídeo antes do vídeo acabar. Eu tô de moto. Solisteu foi embora. Solisteu, não tem a escada aí não? Tem, escada lá. Ô, Tiringa, vai ter que cortar esse pé de mamão aqui. É, rapaziada, eu acho que aquele lá vai ter que ficar ali por um dia. Mas é isso, mano. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou do meu aviãozinho novo, e depois eu vou resgatar, deixa o like. Agora eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou pegar aquele outro aviãozinho que eu tenho e vou fazer um desafio com meus amigos. Quem for o melhor piloto ganha o aviãozinho. Mano, vocês querem ver esse vídeo? Vou gravar agora. Então, mano, se inscreva no canal, deixa o like. Valeu, falou e fui.